Então, o que estava em cima deles? Nós falamos sobre isso anteriormente com essas coisas chamadas arquivos de cabeçalho, mesmo que eu não os chamasse por esse nome. Mas de fato, quando temos um programa inteiro no Scratch, super fácil, basta ter a bandeira verde clicada e, em seguida, dizer Hello World. Não há sintaxe especial. Afinal, ele deve ser muito fácil de usar e gráfico. Em C, porém, você tecnicamente não pode simplesmente colocar int main void printf hello world. Você também precisa disso. Porque, novamente, você precisa dizer ao compilador para carregar a biblioteca, código que outra pessoa escreveu, para que o compilador saiba o que é printf. Você precisa carregar a biblioteca CS50 sempre que quiser usar o getString, ou outras funções como getInt, como veremos em breve. Caso contrário, o compilador não saberá o que é getString. Você só tem que fazê-lo desta maneira. O nome do arquivo específico que estou mencionando aqui, stdio.h/cs50.h, é o que os programadores em C chamaram de arquivo de cabeçalho. Veremos eventualmente o que está dentro desses arquivos. Mas para encurtar a história, é como um menu de todas as funções disponíveis. Então, no cs50.h, há um menu mencionando getString, getInt e um monte de outras coisas. E no stdio.h, há um menu de funções, entre as quais estão printf. E esse menu é o que prepara o compilador para saber como implementar essas mesmas funções. Muito bem, vamos fazer uma pausa aqui. Perguntas? Não é bem assim. Uma biblioteca fornece todas as funcionalidades que estamos falando. Um arquivo de cabeçalho é um mecanismo muito específico através do qual você o inclui, e discutiremos mais sobre isso na próxima semana. Por enquanto, eles são essencialmente os mesmos, mas discutiremos nuances entre os dois nas próximas semanas. Sim, a biblioteca seria Standard I.O., ou Entrada e Saída Padrão. A biblioteca seria CS50. O arquivo de cabeçalho correspondente é stdio.h, cs50.h. Outras perguntas? De fato, isso também está no menu. Voltaremos a isso. Mas a palavra string, incrivelmente comum no mundo da programação, não é uma ideia do CS50, mas do C. Tecnicamente, não há esse tipo de dados como string por padrão. Nós meio que inventamos isso para simplificar nas primeiras semanas. Essa é uma ajuda no treinamento que teremos nessas semanas. E veremos por que estamos usando getString e string. Porque C, de outra forma, torna as coisas muito mais desafiadoras no início, o que então fica fora do objetivo para nós.